Isso já está a filmar, ah, ué. É melhor apagar, apaga e depois começa a filmar. Se me foste a cada vez, onde é o web, eu ia lê. 1 hour later. Boas, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo com a família Quaresma. Quem é que está aqui connosco hoje? A Bia, bem, vocês não veem, olha, está aí. Bom, o nosso vídeo de hoje, né, vamos fazer a comparação, né, entre os hambúrgueres vegetarianos, né, entre o McDonald's e o Burger King. Numa altura que se fala tanto que os hambúrgueres são produzidos e o estrume das vacas fazem mal à camada de ozono e ao meio ambiente e não sei o que dizer que mais, cada vez mais, né, tanto uma cadeia como a outra estão a apostar nos hambúrgueres vegetarianos, os McVeggies ou plant-based, né? Mas uma coisa que nós vimos logo assim, fomos encomendar, foi que no McDonald's só tem um hambúrguer McPlant, né, e uns nuggets, enquanto que no Burger King vocês têm uma diversidade enorme, portanto as pessoas que são vegetarianas, né, têm uma diversidade enorme para escolher. Né? Tem muito mais opções. Muito mais opções. É, tem desde nuggets, tem hambúrgueres de onion rings, tem os Whoppers plant-based, né? Tem os, como é que se chama? Long chicken. Mostra aí. Os nuggets. Estes são do Burger King. Como é que se chama? São plant-based nuggets. Hambúrguer, que este é o Whopper, né? Yeah. Se não estou a ver. Plant-based Whopper, né? Cheira bueda bem. Depois temos o Roast Onion Plant-based, portanto é hambúrguer e os onion rings. Temos este pedido para o Zequinha, que é o Chili Cheeseburger. Plant-based. Mas é plant-based também. Ah, plant-based, é tudo plant-based. Temos o Extra Long Chicken Plant-Based, né? Yeah, porque o chicken neste caso deve ser o formato do pão, né? Todos do Burger King. E estes são só do Burger King e ainda há mais. E depois do McDonald's temos o McPlant. Também não tem mau ar. Vamos provar. Foi os nuggets do McDonald's. Yeah, eles trocaram e não, porque nós queremos fazer a comparação dos nuggets veggies do McDonald's e do Burger King. Mas eles no McDonald's trocaram o pedido, deixaram esta porcaria toda. Bom, uma coisa que nós vimos também, isto é, já estou a falar para caraças, uma coisa que nós vimos também que eu vos queria dizer quando fizemos a encomenda foi que no site, na app do McDonald's, está logo a dizer que o hambúrguer pode estar em contacto com carne de porco e carne de vaca, e que os molhos contêm ovo, portanto não é aconselhado para pessoas veganas, né? Ou seja, eu acho que na mesma fritadeira onde eles fazem os nuggets normais, fritam as outras cenas e vice-versa, né? Mas pronto, deixa-te encher chouriços, vamos provar? Vamos começar a provar. Pelo mais pequenininho que é esse aí. Pelo quê? Mais pequenininho, olha. O mais pouquinho, este é o chili. É o mais pouquinho aí. Vai, então dá ali. É o mais pouquinho. Bora. Olha esta carne. Este é o Chili Cheese Burger. Que coisa? É para caraças. É picante para caraças, desculpa. É bom. É picante. Eu acho que a malta está a ver com fome. Bom. É um chili cheese, mas pareceu-me que a carne é um bocado esquisita, não é? Mas parece um bocadinho elástica. Assim, um bocadinho borracha. Não é borracha, não. Não é borracha, também não é elástica, mas sabes o que é que eu estou a dizer? Não. Bia. Eu gostei. Tu já gostaste? Comi, já comi várias carnes esquisitas. Isto não vou fazer assim esquisita. Extra Long Chicken Plant Base. Vai, tira aí, Bia. A Bia é a nossa expertise. Isto parece mesmo frango, olha aí. A Matilde dá a primeira deitada. Isto parece. Não é?
É bom. É bom. Esta carne é melhor. A carne é melhor que o outro. Eu tenho aí. Olha, a carne é melhor que o outro primeiro que provámos. E parece mesmo chicken. Afinal não é só o pão, é o conteúdo também. O que é que tu dizes? Eu acho que é verdade, isto é tudo plant-based, porque é que isto é chicken? Deve ter essência de frango, não? Mas isso também não é escrito plant-based, não é? Também é extra long chicken, eu gosto de plant-based. Não sabia, o que é que tu dizes? Normalmente o frango é sempre mais fácil, mas acertam melhor sempre do que o bife. Quando é carne de bacalhau. O frango sabe sempre melhor, até porque os nuggets sabem sempre melhor do que quando é um hambúrguer assim com... Ouvi dizer nas notícias, aí há tempos, há uns anos, que tinham sido apanhadas umas empadas vindo da China, feitas com cartão. Portanto, o recheio, em vez de ser carne, era cartão. Vocês acham que os vegetarianos podiam comer isso? Cartão. Acho que este long chicken é feito com cartão. Não? Não. Eu sei, acho que deve ser com soja ou com white. É capaz, já. Com soja ou com? White é... Trigo. Ah, trigo. Vamos então aqui para os whoppers, né? Aí o whopper. Tira o whopper. O whopper tem muito bom ar, hein? Olha aí. É big. É mesmo um whopper normal, né? Mas ele tem muito bom ar. E cheira muito bem. E cheira muito bem. Deixa de escalhar o do McDonald's para o fim, né? Já. Yeah. Olhem. Cheira muito bem. Olhem que este que... O long chicken, plant-based, eu comi outra vez. Da boa. Boa. Isto nota-se logo que tem a mesma carne que o outro. Já repararam? No fim do vídeo, comem todos vegetarianos. Já deixaram comer carne. E na Alemanha foi um dos primeiros hambúrgueres vegetarianos que o McDonald's fez. Foi? Olha. O Whopper foi um dos primeiros hambúrgueres vegetarianos. Sabe? A um whopper normal e deixa aquele sabor grelhado na boca, né? Uhum. A grill. Mas eu não sei porque eu não gostei tanto disto como gostei do último que fizemos. Do chicken, né? Yeah. Uhum. Mas e esse em relação ao primeiro que a gente provou? Em relação ao primeiro, acho que era este. Tirando o chili, né? Sim. Este tem um sabor grelhado diferente, né? Então, é melhor. Sentes o tipo com comes, depois o sabor que fica na língua assim. Parece que o hambúrguer foi grelhadinho na chapa. Por acaso é bom. Eu gostei. Mas eu queria comer. Eu também. Vocês lembram-se do vídeo que nós provámos as hambúrgueres do McDonald's e as hambúrgueres do Burger King? Chegámos ao fim e foi unânime que as hambúrgueres do Burger King tinham um sabor diferente. Exatamente. E este sabor a grelhado é característico do Burger King, porque o McDonald's tem aquele sabor tipo tu não sabes bem o que é carne e aquilo deve ser uma essência que eles metem lá para o pessoal ficar viciado naquilo, como ficou viciado em drogas ou álcool e tipo... Viciado McDonald's. Mas há pessoas há pessoas que dizem isso. Teoria da conspiração. Epá, não sei se é verdade ou se é mentira. Há pessoas que estão viciadas em Coca-Cola. Tu não tens na América uma ria para o McDonald's? Olha, eles na América, né, têm uma reabilitação para McDonald's, para Coca-Cola, né, e agora, como está na moda, uma reabilitação para dependentes de Facebook. E esta, já tinha ouvido falar? Não? Mas é verdade. Bora. Este é o primeiro nugget. Pronto, dá-lhe um nugget a cada um. Plant-based nuggets. Já provaste, Mia? Não, se provei no McDonald's. Cheiro como os outros é coisa, é óleo. Olha,
Sabem como o chicken. São bons. Como é que está sabor? Eu gostei mais do chicken. São de arroz. São de arroz. São de arroz? Não sei. Vamos ver. Os de bagaquinho são melhores. É? Estes são melhores? Porra. Pessoal, não comem. Não como um McPlant Nuggets do McDonald's, como o do Burger King. Este não gostei assim muito, mas tem com molho. Não são mais vocês. Este aqui, molho este. Também não gostei assim tanto. Não são mau. Se fosse igual ao Chicken. Chicken longo, não sei o quê. Base Plant, eram bons. Mas não são iguais. Até porque na boca, no fim. Fica aquele sabor a óleo. Não é óleo. É mesmo a vegetariana. É tipo trigo. Tipo trigo, já. Tipo trigo. É esse sabor. Mas pronto, não são maus, não é? Também se comiam. Vamos preparar esse. Com onion. Este é o Roasted Onion Plant Based. Portanto, isto deve ser a carne do Whopper com onion rings, não é? Sim. Mostra aí eles. Bem, o onion rings toda a gente come, né? Mas olha o cheirinho dele. É da cebola frita. E é o molho, parece molho de peixe. Parece que deve ter mesmo. Ambia, diz lá então. Eu achei bom, mas não sei se nada de especial, mas é bom. Eu também não achei assim muito especial. Olha, gostei mais do Whopper do que deste. Hã? O Whopper se tivesse os onion rings por cima. Também? Eu não sei porque acho que gostei mais deste do que do Whopper. Foi? Gostei mais do Whopper. Ah! É assim, se vocês se provarem, ou seja, o paladar é mais conhecido. Por causa deste molho que parece o molho do Tasty, né? Mas depois o hambúrguer não é nada especial. Bom, vamos provar então o McPlant do McDonald's. Mostra aí eles, Bia. Também tem um bom aspecto. Muito boa. O que é que tu estás a escolher, Bia? Ela roda o prato e roda para escolher, para tirar. Então é o mesmo hambúrguer? Não, mas partes do hambúrguer se deixaram deixa. Cadê o meu? Mariana, olha, se aqui também tem coisa. Elas andam à volta com o hambúrguer é por causa dos picos, tiraram os picos. Mas todos têm. Mas sempre. Neste vou ser o último a dar o meu reporte para ver a ver se elas estão na mesma opinião do que eu. Mariana, diz lá a tua justiça. Apesar de saber uma bem super bom, foi bom. Eu acho que me soube mais conhecido por causa do queijo. Deu mais aquele sabor familiar. Sabor isso. Eu não achei nada de especial. Gostei. Mas não. É bom, não acho que é diferença, só. A nossa especialista Beatriz. Pessoal, é assim. Vocês devem estar. Ah, porque é que ela não aparece no vídeo? Ela não aparece porque tem vergonha. Assuma-te só um bocadinho, Bia. Mete só ali a cara. Está aqui a minha mão. Cara, aqui cara. A minha mão. O que é que dizes isso? A mim não me sabe nada. Soma pão, tomate e molho. Bom, eu vou-vos dizer uma coisa. A nível de hambúrguer, a primeira dentada que vocês dão é mais fresco, não é mais fresco que os outros, mas sabe mais ao tomate e à alface, né? Yeah. Ou seja, o sabor dos do Burger King é um sabor mais familiar, né? Yeah. A carne disfarça mais, ou a carne, ou whatever, não sei o que é que eles põem, né? A soja ou o trigo, está mais disfarçado. O sabor do que no McDonald's. Aproxima-se mais da carne. E aproxima-se mais dos hambúrgueres originais da carne, exatamente.
A carne do McDonald's é tipo secundário. Parece o sabor. Não sentes quase nada. Não sentes, não sentes. A carne é insípida. É insípida é a palavra. Não tem sabor. Não tem... Só está ali cortado. É, a carne tipo foi posta ali, mas se não tivesse também vocês não sabiam. Olha, era melhor comer só de queijo, tomate e alface, né? Era melhor. Sabia se calhar a mesma coisa. Agora nos outros, você, no Burger King, vocês sentem o sabor. No Whopper sentem o sabor do defumado, daquele de ser grelhado, do grelhado. O Long Chicken é muito bom. Parece mesmo que estás a comer um Long Chicken normal. Os nuggets, nem por isso, não gostei muito, né? Mas, por exemplo, repetia o Whopper, Base Plan, e repetia o Long Chicken também. Acho que foi o melhor. Se tivesse, imaginem que o Zequinha agora dava em vegetariano. Começava a comer hambúrgueres do Burger King, ponto. Para mim. Sim. Não sei até que ponto é que isso numa pessoa vegetariana tem influência, Bia. Até porque o Burger King tem muito mais hambúrgueres do que o McDonald's. Tem muito? Então chegas lá, tens um hambúrguer e uns nuggets. A escolha é completamente diferente. Não tem escolha, muito mais opção. Muito mais opção. A pessoa, se quiser vegetariana, prefere ir lá porque tem uma opção exatamente maior de coisas para comer. E o Burger King tinha no verão um hambúrguer que era com um pedaço de queijo grelhado. Que era um hambúrguer, em vez da carne, tinha um bocado de queijo grelhado que ela diz que ia lá de propósito só para comer isso. Yeah. E era mesmo bem bom. Era bom, não é? Pois, estás a ver. Tem mais opções? Estão mais avançados, se calhar, nessa situação? É assim, nós já provámos Burger King versus McDonald's, hambúrgueres normais. E provámos os veggies, né? Chegámos à conclusão que gostamos mais do Burger King, em alguns aspectos, do que do McDonald's. Mas quando vamos, dizemos assim, olha, vamos comer uma hambúrguer, vamos aonde? McDonald's, é logo. É aquela marca top of mind. É a mesma coisa que vocês dizem assim, olha, vou fazer a barba, ou vou comprar alguma coisa para a barba. Pensem em quê? Gillette, né? É logo. É verdade, quando é? Falas em e quando falas em hambúrgueres, pensas logo no McDonald's. Para já, pessoal, vegetarianos que estejam aí a ver, se quiserem provar, quer dizer, vocês já devem conhecer, né? Mas vão ao Burger King, provem as hambúrgueres do Burger King, que são muito melhores do que o McDonald's. É tipo, uma é 10 e a outra é 3. E para não falar nas opções que tem, que já referimos aqui várias vezes, né? Por acaso é muito bom. Eu acho que era capaz de repetir quase. Foi a primeira vez que nós comemos e o Long Chicken Plant Based e o Whopper Plant Based, aí é todo. Yeah. Zequinha, acho... fez nomes também. Não, não. Eu voltava a comer. Os nuggets, nem tanto. O chili, aquele com jalapeno, chili cheese. Plant Based. Yeah. Mas este cheese é mesmo cheese? É chili cheese, não, mas é da carne. Não, não, não tem queijo vegano. Não? Não. Até o do McDonald's lançaram um hambúrguer novo e tem queijo e as ossas também tem. Veganos não há nada, mas vegetarianos sim. Mas pronto, do Burger King eu voltava a comer. Eu também estava comendo boa, não achei assim tanta diferença. Acho que são todos eles eram bons. Pessoal, digam aí nos comentários, né, se vocês já experimentaram. Qual é que vocês gostam mais, hein? E escrevam, peçam aí para num próximo vídeo a Bia aparecer. Não, que ela não, tem não. Vergonha. Não. Pessoal, foi mais um vídeo com a família Quaresma. Desta vez tivemos a Bia por trás da câmara de ao redor. Olha aí. Espero que se tenham divertido e até à próxima. E não se esqueçam, sigam-nos lá nas redes sociais. Tentem para ver aquilo que o Zequinha prometeu. Vamos passear. Tchau! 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 Behind the scenes.